E aí, meu querido, tudo bem? Aqui é o Fatif, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Se você é novo aqui no canal, se inscreve para muito mais vídeos como esse. Não esquece de deixar o seu like, um comentário bem maneiro aí, porque dá uma força que o YouTube, né? Ele sacaneia com os gamers, então você é muito importante aí que ajude, que deixe seu comentário, seu like, se você gosta do conteúdo. Esse vídeo aqui é melhores momentos da minha live stream que rolou lá no Facebook. Tá rolando live todo dia no Facebook, o link tá aí no topo da descrição, facebook.com/patifgames. Entra lá e curte para você receber as notificações, tá bom? As lives são muito maneiras, todo mundo tem Face, né? É muito fácil, só clicar, curtir e ficar com esses momentos aí, só que ao vivo. Aí vocês podem mandar comentário, interagir, eu mando salve, tá animal. Então eu espero vocês lá, muito obrigado, um beijo e tchau. Beleza. Então vocês olham a gripe me batendo, João. Opa! Ai, ai! Caraca, quase me lasquei, velho. Morre, desgrama. Não dá mais isso aqui, mano. Tem cara aqui dentro, tem um cara de 12. Preciso pegar o cara de 12. Tá aqui embaixo. Teria que parar pra se curar, né? É aqui onde a gente faz ghost, isso mesmo, Nator. Por aqui mesmo, né? Nossa, mano. Aquele ali eu fui pentelho, mano. O maluco numa janelinha eu dei 3, aí ele foi pra outra janelinha. Ele parecia estar fechadinho, aquele rapazinho ali. Foi aqui, não foi? Ele tava aqui na janelinha, numa janelinha pra outra janelinha. E aí eu fui trollado, mané. Aí eu não tava esperando. Moitif is real, claro. Mas vamos fazer uma kill de Moitif, será que eu consigo? Só não pegou, mano. Aqui, ó. Se liga, ó. Nossa, moleque, agora eu tô uma moita plantada, tio. Se liga. Ele quebrou a árvore, ó. Vai quebrar a árvore, ó. Não quebrou a árvore. Olha, aquele ali sabe jogar, hein, mano. Ah, mano, na hora que eu vou... Agora lascou. Pior que agora fudeu porque eu não tô vendo nada. Agora lascou porque eu não tô vendo nada. Ah, não é possível, velho. Morre, desgrama. Lascou. Nossa, lascou muito, velho. Nossa, lascou muito. Não! Eu não tenho vida pra essa treta, velho. What? Eu consigo cair na torre. Ih, vai dar. Acho que vai dar. Cair antes. Cair. Tem alguém comigo aqui? Beleza, já peguei as coisas já. Vambora, vamos só quebrar tudo aí. Ok? Não, meu Deus! Peguei o cara aqui. Ele toca 12 aqui, ó. Ali em cima, na casa da garagem. Vem. Tá de 12, vem, não faz. Eu tô sem arma. Como você não pegou a 12 do cara? Ali a 12 ali, ó. No caminho ali, ó. Não, a 12 não, acho que é um rifle. Ah, é uma sniper. Vem, o. Uma sniper sem sniper. Vem cá. Tem um cara aqui embaixo, no fax. Tá aqui embaixo, no fax, o cara. Pera aí, no fax. Não. Quase matei, mano. Caramba. Ah, ele jogou a dance, desce aqui no fax, desce no fax, eu tô dançando com o cara. Eu tô sem arma. Desce aqui, ele tá ali dançando, não. Ai. Mano, quanto de vida ele saiu, velho? Nossa, velho, pior que o cara que te matou não era do dele, nossa. Na moral, velho. Eu quase acertei a bombinha no maluco, velho. Opa, tamo levando, opa. Dá do prédio, tô vendo. Deitei ele lá, no fax. Você pegou o Gloob lá? Peguei o Gloob grandão. Vou passar pra você. Não, pode ficar, você tomou tirão também não. Tá aí o maluco? Tá, ele tá aqui, mas ele fugiu. Ele fugiu, velho, que raiva. O amigo dele deve estar pra aí, fica ligeiro. Tô vendo. Aqui, ó. Morreu. Olha o cara ali, ó. Tomou. Ah, sério que a Kelta dessa distância da. Nossa, dá muito pouco dano aqui a outra de longe, velho. E nem aqui a outra, é a Desert. Ó, tem cara no prédio aqui do lado. Olha ali. É Disney. Opa, peraí que eu entrei aqui e tô saindo. Que isso? Socorro, faço!
Não morre no faxo! Matei. Me salva no faxo! O ratão, tem três em cima do rato. Rato, só corre, mané. Tô segurando. Uma arma. Corre, nego! Ah! Porra, caralho! Calma, nego! Morri! Calma, nego! Morreu, ratão! Tem como salvar ainda? Cadê o rato? Morreu! Não! Não, rato, mas nem começou, ele já morreu. Foda-se. Ah, o cara que tá em cima, tá em cima. Aqui. Vai tomar bifa aí, hein. Aí, ó, pega ele. Boa. Já vamos, a gente vai quitar pra jogar com o ratão, já vamos estragar o jogo dos caras pra eles caírem de novo com nós. Isso aqui são pulga de bunda. Tá. Vambora, eu fecho. Que hora, você tá de boa aí? Socorro! Aí, calma aí. Matei aqui um. Tem cara aqui. Tá finalizado. Ah, desculpa, eu te deixo o próximo. Não, relaxa. Tô automático. Tem um cara aqui, vem. Vai, brilha, garoto. Oba, filha da puta. Oba, viado. Vai ter mais vindo ali, ó. Ranquei o shield dele já, ranquei o shield. Ranquei o shield. Cuidado, rato. Salva o rato. Me salva. Tô tomando o cu. Deitei ele. Pode salvar o rato. Salva eu. É só dar um tiro, mano. Porra, deu um tiro aqui, não foi, não. Ele me matou! Eu dei dois tiros nele! Cadê o cara? Você tem que ver essa porra aí, ó! É outro cara, mano! Pega ele! Mudou de nome ali. Vai, rato, vamos pegar ele, rato. Vem. Vambora, você cá. Ô, tô atrás de vocês. Tá, um deles tá no chão já aqui, não sei se tem mais. Cara, cadê os caras? Ah! Que susto da porra, mané! Morto. Ó, aqui, na casa, vocês abriram a porta na casa? Corra. Tá ali. Aqui do lado também. Não! Cadê o rato? Meu Deus! Tô atrás do sofá! Não! Meu Deus, mataram do céu, velho. Por que, que os caras escolhem o rato de alvo, mano? Nossa, o cara ainda subiu um portátil, mano. Ih, caramba, os caras me prenderam aqui. Eu só queria pegar, né? Para! Vou olhar aqui pra ver os comentários. Tô acabando com o squad deles aqui, mano. Ô, louco! Mas tem nego aqui, eu sou só de suspeitos. Achei eu aqui, aí! Faz o seguinte, vou ligar pra galera. O pessoal vai me falar. Boa, Patife. Boa, garoto. Botou lá, entre no grupo oficial da Mafia Borrachuda. Quer botar as montagens que estão lá no grupo pra você mostrar aqui? Deitei um aqui e tô correndo, porque senão eu vou morrer. Ah, pegou em tu? Tem um squad no NE. NE. Eu não vi ainda. Eu também não. Tão correndo pra cidade. Ó, tem um aqui, ó, do meu lado. Aqui, ó. Atrás, atrás, gente! Tem que acertar um tiro, cara. Eu acertei, no fax. Bota uma pressão no fax. Aqui, galera, atrás, ali, ó. Construindo ali, ó. Deitou, vambora. Ali, ó. Cadê? Tinha um que já tava bem perto da cidade. Do lado de vocês, hein. Tem um cara ali. Ó. Opa! É isso que eu tô falando pra você, Tem outro ali atrás. Pera. Deitei esse aqui. Finalizado, vambora. Bora. Correu, explodiu, tá na direção do rato. Boa, ratão! Porra! Aqui é rato borrachudo, rapaz! Não é rapariga do açude, não, porra! Cara, não faz, isso aqui lascou muito, velho. Deitei um. Boa, matou ali, a granada matou. Matei um. Boa. Tô com dois de vida, mano, tem que usar o kick. Ai! Deitei mais uma, caí. Tem dois aqui em cima de mim, no fax, um no chão. Vai no fax. Tomou um tiro, Caio, mano. Eu morri no fax, mosquei, mano. Que merda, hein? Olha. 50 de dano nele. Tem outro aqui pro outro lado da casa, aqui, ó. Caiu. Boa. Eita, dois caídos. Como tem dois caídos? A gente tá duplo, porra. Aqui. Matei, que eu fedendo. Olha ali, o cara ali, tá ali, na frente da casa. Sério? Uhum. Horrível, tá morto. Só lutei a ele e vambora. Horrível mesmo. Ó, tem cara aqui. Nossa, aqui é o shield dele, velho.
amigo dele tá lá. Tá aqui, ó. Tá aqui, perto. Boa. Derrubei meu amigo. Burro, cara. Tá morto também. Boa. Tá ouvindo? Tá rolando tiro. Aqui na nossa frente. Ó, ó, pra cima. Na frente, ó. Ah, tá tirando airdrop. Deixa ele continuar atirando. Olha que bobão, olha que bobão, olha que bobão. E agora tá embaixo do airdrop, mano. Onde o airdrop vai cair, ele tá ali, ó. Tá ali, hein? Estão mortíssimos, pai. Mané. Respeita. Olha, pega a 12 aí, ó. Vambora. Ih, caralho. Ih, já tô pegando as quedas já. Deitei um aqui. Lascou. Pati. Oi. Ai, ai. Zoadaço. Morri. Relógio, mano. Morri, velho. Eu não acredito que eu morri, Nofax. Eu morri, velho. Já era, velho. Aí deu ruim pra mim. Nossa, eu entreguei a paçoca, velho. Eu tava distraído. Oh, meu Deus.